Armação dos Búzios, ou apenas Búzios, como é popularmente conhecido, é um município situado na micro-região dos Lagos, do estado do Rio de Janeiro. Faz limite a oeste com Cabo Frio, município do qual se tornou autônomo em 1995. Localiza-se a cerca de 173 quilômetros do centro do Rio de Janeiro. Búzios tem 8 quilômetros de extensão e 23 praias. Entre as principais, destacam-se Jeribá, Tucuns, João Fernandes, Ferradura, Ferradurinha, Marina, Armação, Manguinhos, Tartaruga, Ossos, Brava e Olho de Boi, reservada para a prática do naturismo. A antiga Vila de Pescadores entrou na rota do Jet Set Internacional depois de uma visita da atriz francesa Brigitte Bardot nos anos 60. Hoje o balneário é um dos destinos mais charmosos do país. Búzios tem sua origem em uma pequena aldeia que no passado foi povoada por índios portugueses e piratas franceses. A aldeia também foi ponto de tráfico de escravos negreiros. Mas foi a passagem da diva francesa, em janeiro de 1964, que colocou o vilarejo na rota do turismo internacional e do glamour. Desde então, suas praias ganharam destaque no mundo e a península foi batizada de Saint-Tropez brasileira. Há décadas, o balneário se sofisticou e ganhou fama por conta do charme de seus lifestyle e da agitada vida noturna. No verão e nos feriados, o burburinho é intenso dia e noite. Já na baixa estação, Búzios é um paraíso perfeito para apreciadores da boa mesa, da arte e da natureza. Em 2021, a população estimada era de 35 mil habitantes, mas de dezembro a março, na alta temporada, Búzios recebe cerca de 800 mil turistas. O charme e a beleza de Búzios é história antiga. O balneário já era frequentado pela alta sociedade carioca desde os anos 50. A turma endinheirada chegava atrás dos encantos rústicos e da privacidade da pequena aldeia de pescadores. A viagem era uma aventura, feita por uma precária estrada de terra. Brigitte chegou à vila em 64, trazida por seu então namorado brasileiro, Bob Zaguri. Em 76, foi a vez do vocalista do Rolling Stones, Mick Jagger, se esbaldar na aldeia, tocando violão na Praia do Canto para os pescadores e um grupo de adolescentes cariocas. Exótico como sempre, Jagger chegou ao balneário em uma limusine que por pouco não atolou nas ruas de areia da vila. Búzios é pura poesia. O barulho do vento, do mar, o sol, a paisagem. Não tem como conhecer Búzios e não se apaixonar. Exercising, flying by on a Friday night, going fast. Wasting gas never feels so right. Slowing down feels like we're giving up. Full moon, left foot, can't get enough. Pull off, any exit on the interstate. Take a 2 week, too late, get away. Drive till my heart starts beating. Windows down, wanna feel that. Getting lost feels better than getting back. Switching gears,
this town.